Que lugar é esse? Algum tipo de santuário? A mesma marca da igreja. É o lago.
Vou ficar com isso.
cuidou de um pedido foi... Muito bem! Você provou ser de confiança. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Tem coisas que o dinheiro não compra. Avise quando tiver liberado espaço. Eu compro o que for. Obrigado. Muito bem, volte sempre. Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. Vacas magras, parceiro.